faz, né? Vamos, vai lá dentro. Mesa do foto ali, então gira. Agora vai dar tirar uma outra com aqui. O pai. Boa tarde. Lindo, não? Boa tarde. Aqui é artesanato, tá vendo? Feito aqui as casinhas. Os bordados de madeira, são relógios. Aqui tem as bonequinhas típicas da madeira. Beijo. Como é que conseguiu viver aqui? Manda beijo.